terminou o dia do derradeiro dia, o último. Last day. Temos aqui umas máquinas, já filmámos ali uns drifts, já filmámos aqui uns stunts. Último dia, Lagoa Motor Show, foram pá, 3 dias mesmo, sempre a fundo. Para mim foi espetacular, muita palhaçada, muito gozo, muita borracha queimada, muito álcool para algumas pessoas, não é o meu caso. É muito convívio acima de tudo. Convívio, pá, foi, pá, rimos bem. Por acaso foi uma torada dos diabos. O Denis já quer vir aqui medir o carro dele no banco da NGP, vamos aqui fazer, ver a medição dele, e acho que depois o homem diz que aquele GTR vai ficar com 700 cavalos. Quer dizer, o GTI, o GTR dele. Teoricamente já tem 700, ele diz que é pôr um GTI, que é a mesma potência do GTR, ou seja, 700. Vamos lá ver, ele está de origem ainda, vai fazer a medição de origem e depois diz ele que para o ano, ou até o fim do ano, era até o fim do ano ou era para o ano? Para o ano, arrebentava a escala com os GTIs. Mais para o nosso limite. Vamos embora. O carro não é forte, as chinas é que são fracas. Bem, aqui a festa continua. Segunda passagem, já temos números mais giros, 423. Estes já são certos. Temos que ter aqui mais 200 acima destes 400. Super chacha. Tem que ir aqui ao super chacha. Eu mando tudo. Está bem, está combinado. E vamos continuar, que vocês estão a ouvir, com muito ruído. Vou fazer mais umas passagens. Depois tenho que vir embora, porque eu tenho que ir para o meio. Nada no último dia. Não, mentira. Nada. Mentira, filmei muita coisa, entrevistei toda a gente aqui. Sabes o que é que tu vais fazer?
usar filmagens do primeiro e do segundo e dizer que é do terceiro. Eu vou roubar ainda do GoPro, vai gente. É, esta malta é só treta. Obrigado. Só treta. Muito trabalho, muito trabalho. Dia inteiro telemóvel, olha para isso. Estou a editar vídeos, estou a editar vídeos para sair hoje. Já o vídeo enquanto está dia, porque pá, daqui a bocado começa a tocar o C4 Pedro e a gente tem que arrancar para cima, temos que fazer ainda praticamente 300 km até onde eu moro. Pá, quero agradecer a toda a malta que esteve aqui, foram 3 dias fantásticos, muito reconhecimento, a malta vinha, fotos, abraços, é pá, foi espetacular ter aqui o carinho da malta do Algarve. Trouxe aqui o meu Evozinho, muita gente esteve a ver, demos parabéns pela recuperação, a carrinha, muita gente entusiasmada de ver como é que ela vai ficar depois de pronta. E só me dá mais força e motivação para continuar à procura destas peças, para fazer mais e melhor e vos mostrar cada vez mais que aqui em Portugal temos boas casas, boas oficinas, bons profissionais, bons youtubers, tanto eu como os meus colegas, somos todos bons, fazemos o que conseguimos com as ferramentas que temos e aqui fecham-nos muitas portas e mais uma vez conseguimos ver que temos grandes eventos e isto é prova disso, foi um grande evento. Quero agradecer da melhor forma, mas nem sei como fazê-lo. Mas pá, obrigadão, foi fantástico estes 3 dias, espero voltar para o ano, para outro, outros eventos, norte, sul, onde for, onde tiverem carros, eu quero estar, onde tiverem os meus seguidores, eu vou lá estar. Obrigado a todos vocês, obrigado à organização e um grande gás. Yeah! E para finalizar, em grande, pá, C4 Pedro a tocar, pensa o quê? C4 Pedro a tocar. E Didier representar aqui na Quinzova. Eu aqui do bairro social. Nascido e criado no bairro. Vai buscar. Abrem-me o canal, partilhem muito. Qual deles, o teu ou o meu? Os dois.